todos, vamos falar hoje da Minifib para o tratamento da infertilidade. Antes, eu gostaria de parabenizar a Mariana por estar realizando, por toda essa organização e também a todos aqueles que participaram na divulgação e ajudaram ela para realizar este congresso. Vamos falar a respeito da mínima estimulação e os tratamentos sem injeções, as diferenças com a FIV tradicional, o passo a passo do tratamento, quem pode fazer estimulação mínima, quais são aquelas pacientes, aquelas mulheres que vão ser mais ou menos beneficiadas com esse tipo de tratamento. As pacientes com obstrução das trompas, dificuldade masculina, endometriose, ovário policístico ou aquelas também que têm poucos folículos. Uma coisa muito importante para vocês entenderem é que no começo da fertilização in vitro, a primeira gravidez foi feita com uma fertilização in vitro em ciclo natural. Isto quer dizer que foi uma fertilização in vitro realizada sem o uso de medicamentos. Então, isto é possível? É possível realizar uma fertilização in vitro, uma captação de óvulos e sem nenhum medicamento? Claro que é possível. Tanto que já deve ter, foi em 1978, então devemos estar já com quase 40 anos, né? Desde a primeira gravidez que aconteceu nessa situação. Uma fertilização in vitro sem medicamentos. Hoje, vamos falar a respeito de um estágio um pouco acima disto, que é aproveitar os medicamentos menos invasivos para poder estimular também os ovários e realizar uma fertilização in vitro, que é conhecida como a Minifib. Quando nós vamos falar de mínima estimulação, muitas vezes achamos que é uma maneira técnica ou uma receita um pouco diferente. Não é exatamente isto, mas é principalmente a personalização das dosagens de comprimidos para utilizar o hormônio natural da mulher, combinada com um número pequeno de injeções. Dessa maneira, todas essas mudanças hormonais que as pacientes têm, toda mulher tem durante seu ciclo e durante o crescimento dos folículos, vão ser avaliadas no começo, no meio, no final do ciclo de desenvolvimento dos folículos para atingir o melhor resultado e o momento ideal para a captação desses óvulos. Para que a gente entenda melhor, nós vamos dividir a fertilização in vitro em diferentes fases. Uma primeira, segunda, terceira, quarta e quinta fases de tratamento. Essas fases, a primeira, nós vamos chamar da fase de preparação. Essa fase de preparação são os dias anteriores à menstruação. E nos ciclos de fertilização inconvencional, muitas vezes é utilizada uma injeção todos os dias, desde o 21º dia do ciclo, às vezes pode ser uma injeção de depósito que tem efeito durante 45 dias, mas o objetivo dessa fase de preparação na fertilização in vitro tradicional é bloquear o ciclo e que seus hormônios naturais não tenham nenhuma influência no desenvolvimento dos folículos. Uma segunda fase é a fase das injeções. Depois da menstruação, vem essa segunda fase de estimulação dos folículos, na qual são utilizadas na fertilização in vitro convencional ou tradicional injeções todos os dias. Aplicamos uma, duas ou três injeções todos os dias com o objetivo de estimular e de utilizar 100% de hormônio fora, o hormônio artificial. Então, 100% de hormônio artificial para estimular os ovários. Este período de estimulação dos ovários é, em geral, de 10 a 12 dias. A terceira fase é a fase na qual realizamos a captação dos óvulos. Neste momento, nós teremos que ter aplicado uma última injeção depois do desenvolvimento de 10 a 12 dias de injeções, na convencional, uma última injeção que vai fazer o amadurecimento dos folículos. 34, 35 horas depois é realizada a captação. Neste momento, chega a quarta fase, que é a fertilização do óvulo com o espermatozoide. E a última fase, que é a quinta, é a fase da transferência, ou seja, colocar aquele embrião de novo
no dentro do útero da mulher. Então, as cinco fases são fases que vão ser tradicionais na fertilização in vitro convencional e que nós vamos ter diferentes mudanças quando realizamos uma estimulação com mínima medicação. Na fertilização in vitro com mínima estimulação, nós temos que entender perfeitamente como funciona o perfil hormonal de cada mulher. É por isto que nós vemos ela na fase de preparação, antes de começar. Por quê? Se esses hormônios, essas mudanças hormonais que existem de maneira natural, elas estão um pouco alteradas ou têm uma resposta um pouco diferente durante a última fase do ciclo anterior, ou seja, antes da menstruação, nós vamos ter que regular isto e planejar como vai funcionar para depois da menstruação. Tem que lembrar que na mínima estimulação é muito importante como a mulher se encontra hormonalmente para poder tomar as decisões mais acertadas, para poder decidir qual que é a dosagem que vamos utilizar do comprimido, qual que é a dosagem que vamos utilizar de injeções, quando que ela vai começar o uso desses medicamentos. Então, é aqui onde temos que ter um perfeito entendimento do ciclo hormonal da paciente e depois também saber entender todas essas mudanças durante a estimulação. Na mini-FIV, as fases são iguais, só que não utilizamos as injeções prévias. Nessa fase prévia à menstruação, nós vamos realizar uma avaliação, um ultrassom e às vezes até uma medição dos níveis hormonais para entender essa fase prévia está dentro de um padrão normal? Ela terá uma resposta normal ou já vemos alterações na fase prévia à menstruação? Existem muitos casos, como pacientes com poucos folículos, que elas já terão alterações ou já terão um aumento dos níveis hormonais e vai produzir menores resultados depois da menstruação. Lembro sempre de uma paciente que ela chegava aqui no terceiro dia do ciclo, quarto dia do ciclo, e já estava com folículos grandes. Por que nós não percebemos isto? Nesse momento nós não conhecíamos ela, mas a explicação era a fase prévia, aquela fase que nós precisamos avaliar de preparação para o ciclo seguinte, ela já tinha estas alterações. Ela já tinha começado o seu ciclo hormonal antes de menstruar. Seu ciclo hormonal mudou, começou a estimular os folículos, chegamos no momento da menstruação, seu útero perdeu aquela camada de endométrio da menstruação normal, mas o folículo já estava crescendo, já estava se desenvolvendo. Então, o objetivo nesse momento e nessa paciente era acompanhar aquele folículo, avaliar hormonalmente como ele se encontrava e no quinto ou sexto dia já tínhamos realizado a captação desse óvulo para produzir um embrião e naquele caso foi de ótima qualidade. Então, importantíssimo que vocês entendam que a mini-FIV é a personalização do tratamento segundo seus hormônios e não só o uso de comprimidos e injeções. A segunda fase, depois da menstruação, na mini-FIV nós vamos avaliar a parte hormonal no segundo e terceiro dia do ciclo. Isto vai acontecer quando os ciclos são regulares. Então, se sabemos que a fase prévia é normal, se a paciente está com menos de 41, 42 anos, ela tem ciclos regulares, esperamos que no segundo ou terceiro dia ela não tenha grandes alterações e que os resultados possam ser bons. Se há alterações, nós vamos perceber com uma avaliação no segundo ou terceiro dia com ultrassom e de novo com exames hormonais. Neste momento, vamos entender como está o corpo dessa mulher se preparando, reagindo ao número de folículos que estamos vendo no ovário e aos níveis hormonais. E a expectativa que temos de ter mais ou menos óvulos e mais ou menos folículos crescendo. Então, este momento é um momento chave para decidir durante os próximos dias qual vai ser a dosagem
dos comprimidos que vamos utilizar, e de novo, como já falei para vocês, o comprimido se chama citrato de clomifeno. Ele vai fazer com que teu cérebro perceba que você está menstruada constantemente, sim? Então, teus hormônios vão estar num nível bem elevado. Depois de certo tempo, e quando os folículos começam a crescer, o comprimido não é suficiente para manter este crescimento dos folículos. Vamos esperar um crescimento de 2 a 6 folículos e vamos utilizar injeções que também vão ser planejadas segundo a nossa expectativa, segundo o número de folículos que temos no começo do ciclo e segundo como estão esses hormônios naquele perfil de segundo ou terceiro dia. Este momento da fase é extremamente definitivo para o resultado final. Bom, a partir desse momento vão ser utilizados comprimidos e injeções, provavelmente 2 injeções, e os comprimidos durante 7 dias aproximadamente. E vamos nos encontrar de novo uma semana depois de ter começado os medicamentos. Em geral, isto acontece mais ou menos pelo 10º a 11º dia do ciclo. Então, nós vamos fazer neste 10º a 11º dia uma nova avaliação. Então, relembrando, são 3: conhecer o ciclo prévio da paciente, saber que ela é uma paciente bem preparada e senão teremos que tomar algumas decisões para deixar ela preparada para a primeira avaliação. Uma avaliação hormonal no segundo e terceiro dia completa, não é só FSH e LH, senão FSH, LH, progesterona, estradiol, é um perfil mais completo. Começamos os medicamentos e voltamos a nos ver uma semana depois. Nesse segundo controle, após o início dos medicamentos, vamos ver novamente este perfil hormonal. Vamos ver novamente como que estão crescendo esses folículos. O perfil hormonal, junto com o resultado dos folículos, a quantidade e o tamanho deles, eu vou entender como que está o quadro geral da resposta que ela teve de seu corpo e seu cérebro aos comprimidos, às injeções e também ao crescimento dos folículos. Por quê? Quanto mais folículos temos, quanto mais crescem, nós vamos ter uma diminuição do hormônio natural, ainda utilizando os comprimidos. Então vamos ter que acertar essa dosagem. Vamos ter que checar de que estejam nos níveis nos quais não vou perder folículos, mas que eles vão continuar crescendo. E vamos fazer uma segunda avaliação, provavelmente 24 a 48 horas, para chegar ao momento ideal, com desenvolvimento maior dos folículos, provavelmente entre 16 e 20 milímetros. E essa diferença de 16 a 20 é porque algumas pacientes vai nos indicar seus hormônios de que estão prontas para uma captação com folículos de 20, outras prontas para captação com folículos de 16. Vamos ver uma mudança no perfil correspondente a este nível máximo de desenvolvimento folicular e neste momento é onde vamos aplicar uma última injeção. Essa última injeção é uma injeção na terceira fase, já na terceira fase onde nós vamos fazer a punção, a captação desses óvulos. Essa injeção em geral é conhecida como Ovidrel, a mais comum, que é utilizada na fertilização in vitro tradicional, e o Ovidrel é muito parecido, mas não é a que é utilizada durante os tratamentos de mínima estimulação. Por quê? O Ovidrel tem 10 vezes a força que tem o hormônio natural da mulher. Então já estamos estimulando 10 vezes a mais. E muitas vezes essa estimulação em excesso vai produzir de que você forme cistos. E vamos por isto precisar às vezes fazer uma pausa depois de um ciclo de fertilização in vitro convencional. Quando fazemos a mini FIV, a injeção que utilizamos é uma injeção que se chama análogo do GNRH, ele vai
gatilhar, ou seja, ele vai estimular nosso cérebro novamente para ele liberar aquele pico de LH. O pico de LH é aquele hormônio que, quando utilizamos o teste para saber se estamos ovulando, é ele que detecta, é aquele hormônio detectado no teste da ovulação. Então, de novo, no amadurecimento, a terceira fase, no amadurecimento para captação, não utilizamos o ovidrel comum. Utilizamos outro medicamento que faz que teu corpo faça o amadurecimento. E não é o único hormônio, o LH, que faz o amadurecimento. Tem também outro hormônio que existe uma pequena mudança do FSH, que também teria um efeito positivo na qualidade e no amadurecimento dos folículos e dos óvulos. Qual que é o objetivo disto? Ser o mais natural possível e tentarmos ser o mais natural no amadurecimento dos óvulos para ter a melhor qualidade e os melhores resultados. Então, pequenos detalhes são os que vão fazer uma diferença grande no resultado. Outro ponto muito interessante é o tempo entre que eu apliquei com meu folículo já de 18 milímetros, apliquei a injeção, que em geral é o Ovidrel, e que demora 34 horas ou 35 horas na fertilização in vitro convencional, nós vamos usar um amadurecimento, uma maneira de amadurecimento mais natural e que vai demorar de 36 a 37 horas. Essa pequena diferença de 1 ou 2 horas com a fertilização in vitro convencional vai fazer com que, está claro que eu vou ter um pouco menos de óvulos, porque eu não estou usando as dosagens máximas injetadas todos os dias. Estou aproveitando meu nível natural, estou aproveitando injeções em baixa dosagem, que foram 2 ou 3 injeções até o momento da primeira avaliação. Às vezes chegamos a 4 no máximo na segunda avaliação. Então foram poucas injeções. Esse tempo, essa hora, vai fazer com que a maioria de meus folículos tenham óvulos maduros. Então, o que se chama taxa de recuperação de óvulos maduros é melhor devido a esse tempo de espera. Hoje, no nosso centro, as pacientes que fazem fertilização in vitro convencional também estão utilizando esse tempo de espera de 36 ou mais horas para fazer a captação dos óvulos. Por quê? Porque vemos resultados melhores, porque temos mais óvulos maduros, porque temos melhor taxa de fertilização desses óvulos. Muito bem, então chegamos à fase agora número 4, que é a captação e fertilização, entre a 3 e a 4. Vamos falar da fase de captação antes, para vocês entenderem. A captação dos folículos é realizada com uma anestesia. Em alguns centros fora do país, em geral, se conseguem agulhas muito mais finas. Nós temos, mas é um pouco difícil de conseguir, pelo qual temos que utilizar agulhas um pouco mais de maior calibre. Acontece que isto vai gerar um pouco de desconforto e é por isso que é realizada uma sedação. A sedação é uma anestesia pela veia, muito rápida, e o procedimento de captação dos óvulos vai demorar de 5 a 10 minutos. Em geral, é um processo rápido e a paciente consegue voltar para seu quarto andando sem nenhuma complicação. A captação é feita com o uso do ultrassom transvaginal, uma agulha. Aqui está um pouquinho exagerado, porque os folículos e os óvulos ficam bem pertinho da parede. Mas vamos aspirar como se estivéssemos tirando sangue, igual, quando vamos aspirando vai saindo líquido. Esse líquido vai para um tubinho e esse tubinho vai estar conectado a uma bomba e vamos ir aspirando todos estes folículos. E o biólogo que está no laboratório do nosso lado, ele vai ir avaliando e nos dizendo: temos um óvulo, dois óvulos, três óvulos, durante todo o procedimento. Aproximadamente em 5 a 10 minutos o procedimento finalizou, só conferimos de que esteja tudo bem e logo a paciente acorda e pode voltar para seu quarto. A fase seguinte, depois da captação, seria avaliar a qualidade dos óvulos e os óvulos que estão maduros.
Nesse momento, os óvulos vão ser fertilizados. Fertilizados com a técnica de ICSI, que é a injeção dos espermatozoides dentro do óvulo, o que vai aumentar a taxa de embriões que nós vamos ter por óvulos que conseguimos. Em nosso centro, o desenvolvimento dos embriões é aguardado até o quinto dia. Este estágio se chama estágio de blastocisto. O estágio de blastocisto é um estágio bem evoluído, no qual nós vamos conseguir selecionar os melhores embriões. E se vemos aqui num gráfico de desenvolvimento de uma fertilização natural, nós vamos ver aqui a fertilização que acontece na trompa, os diferentes estágios, né, chegando até o quinto dia de desenvolvimento, aproximadamente aqui. Então, o quinto dia é o dia no qual o embrião estaria entrando na cavidade dentro do útero. É aqui onde nós vamos deixar nossos embriões do laboratório, escolher o melhor e colocar dentro do útero com a transferência. A transferência é um processo muito simples, sem anestesia, muito delicado, pelo qual vamos deixar com um cateter muito fininho dentro do útero, no mesmo lugar que aquele embrião teria chegado de maneira natural. Voltando ao desenvolvimento natural, se nós deixamos o embrião no quinto dia, aproximadamente aqui, né, esse embrião vai continuar evoluindo mais ou menos durante 2 a 3 dias até ele começar a fazer a implantação. Estava no quinto, vai no sexto, sétimo, oitavo dia, é onde vai começar aquele tempo da implantação. Aqui temos uma diferença muito importante da colocação desses embriões quando dentro do útero. Por quê? Na mini-FIV, nós vamos ter os níveis hormonais diferentes aos que acontecem num ciclo natural. Também o uso de medicamentos, eles sabemos que altera a capacidade do útero de receber esses embriões. Então, em nosso protocolo, vamos congelar todos os embriões no quinto dia. Também isto facilita depois transferir os embriões um de cada vez ou dois, segundo a necessidade da paciente. Depois vamos discutir o número de embriões e por que são realizados de maneira diferente. Mas o congelamento, que se chama vitrificação, temos uma taxa de embriões que evoluem superior ao 90%. Então, por que congelamos? Congelamos porque sabemos que se transferimos nos os embriões diretamente no mesmo ciclo, quando temos níveis alterados, diferentes aos naturais, a taxa de gravidez, ou seja, as pacientes que engravidam, vai ser menor àquelas que vão transferir seus embriões congelados. Antigamente, isto não era feito assim. Por quê? Porque o congelamento era de má qualidade, ou era uma qualidade menor, era tecnicamente o que existia. Agora, temos congelamentos de altíssima qualidade que nos permitem melhorar o resultado com o embrião congelado e diminuir aquele risco de não gravidez por falta de um endométrio que esteja perfeito. Na fertilização in vitro, em alguns lugares, já existem esses protocolos de transferência numa segunda fase. Muitos médicos, eles já congelam todos os embriões. Por quê? Porque está já com muitos trabalhos científicos demonstrando que os bebês têm uma qualidade ótima. Inclusive, estamos na dúvida qual é uma gravidez melhor. Aparentemente, os embriões que estavam congelados, eles vão ter um ótimo resultado e um peso superior aos bebês que foram transferidos a fresco numa FIV convencional. Então, esse pensamento de congelar, nós temos, porque sabemos que o resultado é melhor, não temos nenhuma dúvida a respeito do nosso sistema de congelamento, mas isto vai depender também de cada laboratório e os biólogos que realizam esses tratamentos. Muito bem. Transferimos, deixamos nosso embrião, ele se fixou no nono dia do desenvolvimento e agora nós queremos saber qual vai ser o resultado. Temos que esperar 10 dias, sim?
Quando passaram esses 10 dias, nós já sabemos se aquele embrião que colocamos depois descongelado, transferimos, evoluiu durante 10 dias desde o momento da transferência, se ele se fixou. Se ele conseguiu fazer essa fixação, isso que se chama implantação do blastocisto, nós vamos ter um resultado positivo. Para entender as diferenças, vamos comparar um esquema da mini-FIV com o esquema da FIV convencional ou tradicional. Na fase de preparação, na mini-FIV, nós vamos nos preocupar pelo perfil hormonal da paciente. Na fertilização in vitro, muitas vezes é utilizado um bloqueio absoluto dos hormônios. Nós vamos avaliar quais são os níveis hormonais naturais. Se precisa de um controle, vai ser realizado esse controle também, ou seja, um controle dos níveis para deixar nos melhores níveis necessários para o melhor resultado. Durante os dias da estimulação, vamos ver a diferença aqui. Na mini-FIV utilizamos comprimidos, um comprimido, meio comprimido, um quarto de comprimido. Tudo vai depender, de novo, do perfil hormonal avaliado no começo da medicação, no começo do ciclo. Na fertilização in vitro convencional, é utilizada uma, duas ou três injeções durante todos os dias, durante 10 dias. Também, às vezes, são feitas avaliações, mas como não tem hormônios naturais e vai ser 100% artificial, em geral se utilizam níveis maiores para tentar obter um número maior de óvulos e um maior número de folículos crescendo. Uma semana depois, nós vamos fazer o primeiro controle na mini-FIV. Controle anterior, no segundo ou terceiro dia. Uma semana depois, voltamos na mini-FIV. Na FIV convencional, 5 dias depois de ter começado, 6 dias depois de ter começado, já temos um primeiro controle. Por quê? Como o número de óvulos pode ser muito grande, os médicos precisam saber se estão tendo um excesso de folículos, o que pode complicar em pacientes com e produzir hiperestímulo, ou se estão utilizando hormônio de menos e precisam aumentar, o qual é raro, mas às vezes pode acontecer. No final do tratamento, quando os folículos já estão entre 16, 18, 20 milímetros e hormonalmente na mini-FIV em níveis já estáveis e máximos de produção, nós vamos aplicar um medicamento que vai gerar um pico de amadurecimento hormonal natural, diferente do Ovidrel que se utiliza na convencional, que vai diretamente no folículo e tem 10 vezes maior efeito. E algumas produzem complicações como a hiperestimulação, por causa do uso dessa injeção. Neste caso, nós não utilizamos. A captação dos óvulos, realizada na mini-FIV com 36 a 37 horas. Na FIV convencional, em geral, 34 a 35, um período mais curto. O procedimento na FIV tradicional demora uma meia hora ou 15 minutos, a meia hora em geral, porque são muitos folículos, e o bem-estar da paciente, em geral, é bem diferente. Por quê? Se nós temos 15 a 20 folículos, nós vamos ter os ovários de um tamanho totalmente diferente a quando nós temos 3 a 4 folículos em cada ovário. Então, o bem-estar, a maneira que a paciente chega, é uma maneira totalmente diferente. Gostaria alguma vez de que vocês conversassem com pacientes que fizeram os dois tipos de tratamento e expliquem para vocês como elas se sentem. Em alguns casos, eu tenho muitas pacientes que já fizeram 4, 5, 6 tratamentos e elas me dizem: Doutor Júlio, eu posso voltar a fazer uma mini-FIV às vezes que você quiser, mas fazer uma FIV convencional eu não faço mais. Mas isto por quê? Pelo cansaço e porque são pacientes que tiveram resultados muito parecidos entre uma FIV convencional com altas dosagens e uma FIV personalizada com dosagens menores e uso de comprimidos. Finalmente, a fertilização é muito similar nas duas técnicas, a fertilização in vitro, ou seja, colocar o óvulo dentro do espermatozoide, o espermatozoide dentro do óvulo, colocar o óvulo
em injetar o espermatozoide. Isto, o que que vocês têm que pensar nisto? Quando vocês fazem uma mini FIV, que temos poucos folículos, temos que ter duas coisas muito importantes: qualidade dos óvulos e dos espermatozoides. Isto é, precisamos realmente cuidar muito bem. Então, centros especializados na área masculina, como nossos parceiros da Androfertig, por exemplo, que são com quem utilizamos o laboratório e as avaliações dos pacientes com fator masculino, eles vão cuidar para melhorar o máximo dessa qualidade. Nós vamos cuidar da qualidade dos óvulos. Então, vamos ter duas gametas no melhor momento para a fertilização. E a terceira coisa importante é um laboratório de qualidade suficiente para manejar dois, três, quatro óvulos e conseguir embriões. E para isto precisamos de um biólogo. Nosso biólogo tem injetado mais de 25 mil óvulos. São muitos, são muitos, são muitos casos, são muitos anos, mas é por isto que eu confio que quando temos pacientes, por exemplo, com baixíssima reserva ovariana, em menopausa precoce, com um óvulo só, eu confio de que está em boas mãos para que ele me dê um bom embrião. Vamos levar nossos embriões até o quinto dia também. Isto também depende muito, isto também depende muito da qualidade do laboratório. Aqui nessa fase, depois de ter nossos blastocistos, existe a diferença grande com a fertilização convencional. Vamos estar com os ovários grandes, com vários folículos, níveis hormonais elevados e vai ser transferido o embrião diretamente. Na mini-FIV nós não vamos transferir, vamos congelar 90% das vezes. E sim, estamos criando protocolos para transferir a fresco, mas são em casos excepcionais. Em geral, as melhores taxas de gravidez são congelando, a paciente menstrua 10 dias depois de ter feito o procedimento, prepara o útero de maneira estritamente para ou durante seu ciclo natural, sem medicamento nenhum, ou com medicamentos estritamente para o crescimento do útero, do endométrio, e transferimos o embrião nesse mês seguinte. Os resultados são ótimos. Então, com esse é o nosso protocolo com o melhor resultado atual. Muito bem. Uma das grandes dúvidas é quem pode fazer essa mini-FIV. Por que eu posso fazer mínima estimulação? Doutor, eu não quero utilizar essa quantidade de medicamentos, eu não quero investir tudo isto para ter 15 óvulos e 10 embriões e transferir só dois e os outros embriões ficarem e eu posso ter uma gravidez de um, de dois, às vezes até demais, e tenho ainda um monte de embriões guardados. Os países mais desenvolvidos, cada vez eles brigam mais por transferir um único embrião e por não deixar embriões congelados. Por quê? Porque não descartamos esses embriões. São embriões que podem gerar bebês. Então o pensamento é: realizamos um tratamento que é menos agressivo, com menos medicamento, a quantidade é muito menor, é mais ou menos um quarto do que utiliza na fertilização convencional. Então o custo é muito menor. A parte do laboratório e da qualidade tem que ser igual. Por quê? Porque fertilizar os óvulos é igual nas duas fertilizações, tanto a convencional como a mini-FIV. Mas o que mudou é a parte prévia. A avaliação da parte hormonal pelo médico, ou a personalização ideal desse tratamento. E logo vem a fertilização. Dentro do laboratório não existem mudanças entre um tratamento e o outro. Os dois tratamentos são iguais. E os resultados com esses números de óvulos são muito parecidos. Claro que na FIV convencional nós vamos ter um maior número de embriões que estão sobrando. E são esses embriões que sim, se eu não engravidei e eu desejo transferir mais, na mini-FIV às vezes temos para uma ou duas transferências. Na fertilização convencional, às vezes temos para duas ou três. Mas isto depende de cada paciente. Então, como a mudança dentro do laboratório não existe e a mudança é antes, se você consegue
fazer essa personalização, praticamente todas as mulheres podem realizar uma fertilização in vitro com mínima estimulação. Pacientes, por exemplo, com obstrução das trompas, elas têm ótimos resultados. Por quê? A única dificuldade que elas têm é a de o óvulo com o espermatozoide estarem juntos. Então, fazer um tratamento que vai me dar essa possibilidade, provavelmente vai me dar ótimas taxas de gravidez. Quando temos dificuldade masculina, se essas dificuldades são pequenas, mas não suficientes como para fazer uma inseminação, que é colocar o sêmen sozinho para trabalhar, né? E tem indicação de mini-FIV, com um número reduzido, você já consegue dar chances àqueles espermatozoides selecionados no laboratório. Então, também temos chances. Sim, existe um ponto no qual homens que precisam realizar tratamentos de alta complexidade e cirurgias complexas, às vezes vamos precisar um pouco mais de óvulos. E o que é feito para estes casos? Para estes casos, nós vamos personalizar para ter um pouco mais de óvulos no final, na aspiração. Existem outros casos nos quais nós não vamos conseguir personalizar. Por quê? Porque a mulher tem poucos óvulos. Indiferente se ela faz uma FIV convencional ou uma mini-FIV, se ela tem poucos óvulos, vai ter 3 ou 4, mas eu preciso de 8 óvulos, 9, 10 óvulos. Então, nesses casos, se realiza o que se chama banco de óvulos. E a mínima estimulação permite você aproveitar o máximo do teu mês. Imagina que conseguimos 4 óvulos num mês, temos uma reserva ovariana diminuída, ou estamos depois dos 40 anos e conseguimos 4 ou 5 óvulos unicamente, apenas menstrua, podemos conseguir outros 4 ou 5, e nesse ciclo, sim, já realizamos o procedimento masculino. Então, temos chances de fazer procedimentos masculinos e personalizar a mínima estimulação para isto? Sim, temos chances. Existem alguns casos de pacientes que vai ser o contrário. Em vez de ela ter poucos folículos, ela tem um número de folículos exagerado. São pacientes que já tiveram hiperestímulo com as medicações tradicionais. Então, nessas pacientes, vamos utilizar a mínima estimulação. Em geral, já conseguimos um número por volta da metade ou um pouco a menos dos que ela conseguiu nos seus ciclos com estimulação convencional. Temos pacientes que tinham 30 folículos e aqui personalizamos e conseguimos com mínima estimulação ter 8 a 10. Um número ótimo para conseguir um ótimo número de embriões e conseguir 1 ou 2 transferências. Precisamos ter 30 óvulos? Não. Realmente o hiperestímulo, pacientes com hiperestímulo são aquelas realmente muito bem indicadas para a mínima estimulação. E outras, que é na outra, ao contrário, pacientes com pouquíssimos folículos, elas precisam realmente que alguém avalie seu perfil hormonal, controle seu perfil hormonal e estimule segundo a necessidade. Por quê? Porque não adianta utilizarmos 300 unidades de medicamento por dia, o qual vai gerar um custo altíssimo, e termos 3 ou 2 folículos, ou 4 folículos, ou 5 folículos no final do tratamento. Provavelmente essas pacientes vão ter o hormônio folículo estimulante já alto, que com um pequeno comprimido você mantém ele alto e estimulando, e personalizando as injeções, conseguimos também esses 3, 4, 5 folículos. Essas pacientes às vezes não vão ter tantos folículos bons. Então, precisamos, às vezes, fazer mais do que uma vez. Ao ser menos agressivo, apenas essa paciente menstruou, já pode começar um novo ciclo e conseguirmos mais embriões. Isto é muito frequente e se chama banco de embriões. E utilizamos o banco de embriões para pacientes com baixa reserva ovariana, que não tem condição de fazer um tratamento com máxima estimulação com 2, 3 folículos, menstrua, espera um mês, outro estímulo com máxima estimulação, já foram 3 meses, com o mesmo resultado que teríamos
Numa mínima estimulação, tendo dois, três óvulos, quatro óvulos bons, já fertilizando, menstrua, conseguimos outros dois, três embriões. E quando temos um número X de embriões, que foi decidido junto com o casal, podemos começar a transferir. E por que juntamos mais? Por que não transferimos diretamente? Isto vai depender do desejo do casal. Se o casal deseja que a gravidez chegue o mais rápido possível, ou se o casal diz, olha, eu vou fazer uma transferência, mas eu quero deixar embriões para quando eu volte aqui. Se eu já tenho uma baixa reserva ovariana, depois da minha gravidez, a minha reserva provavelmente vai ter passado 2 anos diminuindo e com talvez piores resultados e menores chances, porque a idade também mudou muito. Ovários policísticos, poucos folículos, baixa reserva ovariana, pacientes com dificuldade masculina, conseguimos também planejar. Sim, vai ter alguns casos que a estimulação com altas dosagens pode ser benefício. São casos pontuais que a gente discute também e realizamos a fertilização convencional nesses casos. Obstrução das trompas, pacientes com laqueadura. É típico paciente com laqueadura que já tem seus filhos e quer ter uma mínima estimulação para ter dois ou três embriões e transferir às vezes um só e não deixar embriões para depois. Por quê? Já tem seus filhos. Ela quer só mais um filho de ótima qualidade, com um baixo esforço físico, com poucas complicações e o custo vai ser também menor. Uma das grandes diferenças da fertilização in vitro convencional com a mini-FIV é a avaliação estrita dos níveis hormonais, tanto durante a estimulação dos folículos, durante o preparo, durante o momento de decisão do amadurecimento, como também durante a transferência. É por isto que a transferência dos embriões na mínima estimulação é realizada durante um ciclo natural ou com um preparo específico para ter níveis ideais e o endométrio ideal. Vamos fazer a captação dos óvulos num ciclo, menstruamos os 15 dias, vamos ter já nos embriões evoluídos e selecionados entre os melhores blastocistos, preparamos o endométrio e vamos transferir os embriões. Mais ou menos uns 15 dias depois, vamos ter o resultado. Quais são os medicamentos que podem ser utilizados ou que são utilizados no tratamento de mínima estimulação? Existem diferentes comprimidos, como o citrato de clomifeno, utilizado há 30, 40 anos, o letrozol, que ele inibe a formação de estradiol, então nosso cérebro acredita que temos pouco hormônio nos folículos, poucos folículos, e vai estimular naturalmente os folículos. Esses dois são os principais. Existem outros também, mas são menos utilizados. Então, letrozol e citrato de clomifeno são os dois comprimidos mais frequentemente utilizados. 3 a 5 injeções, contando as últimas, que são as que vão amadurecer o folículo, é o número total de injeções que utilizamos durante uma fertilização com mínima estimulação. Eu sei que muitos lugares chamam de mini-FIV a dosagens mais baixas do mesmo medicamento. Ou injeções todos os dias, inclusive com algumas para que os folículos não rompam, que nós não utilizamos, combinados com comprimidos. Então fazem uma mistura de uma FIV, uma fertilização in vitro com medicamentos convencionais misturados com os comprimidos, o qual não faz exatamente o que é uma mínima estimulação. Está fazendo uma combinação das duas e o que faz é aumentar ainda mais os hormônios que já estão altos, o qual não vai ter e perde totalmente o sentido da mínima estimulação. O processo de captação dos óvulos, muito simples, muito rápido, de 7 a 10 minutos. O desenvolvimento dos folículos, que vamos esperar no laboratório o mesmo tempo que o embrião demoraria para chegar dentro do útero, nós vamos utilizar para esperar no laboratório. Quando temos um embrião no estágio de blastocisto, que é o estágio de maior desenvolvimento e qualidade dentro do laboratório, aí nós vamos transferir ele, ou seja, deixar
ele dentro do útero. Mas isto vai ter uma pausa no meio. Temos nosso melhor embrião, nós vamos vitrificar ele, e uma vez vitrificado, a mulher menstrua, preparamos o endométrio, níveis hormonais similares aos naturais, endométrio com níveis ótimos, transferimos, descongelamos e transferimos nosso blastocisto. 10 dias depois, nós vamos ter o teste de gravidez positivo, no caso em que tenha acontecido a fixação ou a implantação desse embrião. É o momento mais feliz do tratamento. E deixo para vocês meu e-mail, para vocês tirarem todas as dúvidas que tiverem. Por favor, podem me escrever. Adoro responder os e-mails, então tenham paciência, mas eu vou responder seus e-mails. Até a próxima vez. Parabéns por ter assistido ao congresso e continuem assistindo também aos outros palestrantes. Muito obrigado, Mariana, e até a próxima. Thank you.